E hoje eu tenho aqui comigo o Vinícius Pessim. Bem-vindo, Vinícius. Obrigado, Padre Ezequiel. É um, é um prazer estar com vocês aqui. O, Viní o Vinícius é sócio-fundador da empresa Tecnova, é uma empresa do Rio Grande do Sul, é uma empresa relativamente jovem, mas que mais, tem mais de 300 colaboradores já. E. Que trabalha também com sucatas, resíduos e sucatas Verdade. metálicas. Para começar, assim, para que as pessoas te conheçam, quem sim. é o Vinícius? Então, Vinícius Pessim, eu sou natural de Farropilha, sou um, engenheiro mecânico formado, né, da minha formação, e estou à frente né, da Tecnova, administração e na área comercial, né, que eu, que eu cuido disso. e um, Passei, né? Passei meu estágio pelas funcionárias de outras metalúrgicas e aí surgiu essa oportunidade da gente uh, empreender, né? Que essa é uma, uma palavra também, né? Que que até o tempos atrás busquei no dicionário, né? O que é empreender, né? É. E, o e encontrou eu... o quê? Então nós encontramos que empreender é o ato, né? É a é atitude, é o, é o realmente. É... Buscar desenvolver algo, é sair daquela condição e fazer algo, criar, né? Até inclusive. Você eu... sempre foi disso, desde criança? Você lembra como? Olha, olha a tua padre... característica de empreender, ou recebia mais, pronto. Como é que foi? Não, a gente sempre buscou uh, realizar algo, sempre muito assim, padre, de, de, de realizar, né? O, a questão de, de ver coisas uh, se materializando, né? e ao longo desse dessa caminhada dessa jornada uh, hoje também né uh, faço parte de um, da câmara da indústria comércio e serviços de Farropilha, na qual eu sou estou de vice-presidente e também da da câmara da indústria comércio e serviços da sabe, Serra sabe por que eu te pergunto isso uhum. porque eu com sete anos fiz o meu primeiro negócio teu primeiro negócio em, com vendi, sete anos vendi um porco ah é? é. <laughs> Vendi um porco. Na verdade, o meu pai me autorizou. Com sete anos de idade, então. Meu é. pai me autorizou. Por isso que eu eu fiz a pergunta, sim, porque sim, na amor. verdade tudo aquilo que a gente é tem as raízes. Tem, quem, tem. É, você, você se acha, de, desses sócios aí, quem é o mais empreendedor é tudo igual? Eu acredito que um complemente o outro. Né? Essa questão da sociedade também é interessante, né? porque a sociedade em si, a sociedade, no caso, os sócios, né? uh, nós, nós convivemos de uma forma tão harmoniosa. Que um né, necessariamente complementa o outro. Então, nós temos aí os quatro sócios nas atividades e um na, in, na empresa em si, na, na, na parte mais de logística e de operação, o outro mais na parte de a, a gestão também, né, nos auxiliando na gestão. Então, Mas nós, é, eu, a pergunta que eu quero fazer, a Rosângela estava me falando, que falou mais com você, sim. é que você tinha. Você tinha uma ideia de sair para estudar? Então, é... Como é que é, foi? Pois é, é Queria bem, sair para... Na... Queria ir aonde? Para os Estados Unidos? Para China? Para... Pessoal, foi assim, aí por década, final da década de 90, padre, nós tivemos uma... Eu tava, já era formado em técnico, né, técnico de automação industrial, e fui buscar emprego, então, e hum, não tinha muita opção de emprego na época, assim, na, na região e hum, por conta disso a família né a mãe e pai eles já tinham feito dupla cidadania para os filhos então eu é. tava com 18 19 anos meus irmãos mais mais jovens do que eu e nós com dupla cidadania para os filhos né já buscando uma alternativa possível de sair do país mesmo por falta assim de oportunidades né eu acredito que essa fase me marcou porque uh, a gente gosta assim da, de, de ficar na região acho que tem raízes né familiares amigos né e talvez por isso também acendeu essa essa vontade de empreender localmente né e você encontrou o quê? Amigos? Começaram a empreender entre amigos ou é, são parentes? Sim, sim, somos amigos. Amigos, amigos. Uh, amigos de a, faculdade, nos, faculdade de... de outra empresa que a gente trabalhou. Então, nós nos conhecemos na jornada da vida mesmo. E começaram dizendo o quê? Vamos, vamos abrir esse negócio. Quem que teve a ideia? Porque é importante dizer sim. essas coisinhas. Sim. eu sim. não quero. É, que Os você... detalhes, né? É, porque o que acontece? Em casa tem pessoas. Tem gente já Sim. idosa, tem pode ter uhum. jovens, pode ter, mas é, nós queremos sempre resgatar aqui as ideias que vão construindo uma obra. Isso aí. Isso. Quem é que teve a ideia primeiro? Então, o, o trabalho que nós desenvolvemos, né, os sócios mesmo, estavam todos eles nas metalúrgicas, né? Então, nós nós vimos nos falando, né, entre entre nós, principalmente um colega meu que que é sócio então que era da, da, da universidade né nós, universidade nós tínhamos tempo assim para conversar ao longo das idas e vindas do ônibus né e surgiu surgiu então uma essa condição então de se criar né A, de, as empresas elas já realizavam hoje ainda né é um, é um processo que de décadas já se faz né? na, na região os aproveitamentos adequados das, das, dos, dos resíduos mas de qualquer forma então na época nós víamos assim uma talvez uma falta de profissionalismo padre na nesse nesse ramo né uhum. era um ramo daqui a pouco que ele era talvez um pouco menos profissional uh, não era tão considerado assim a questão de Sim, porque trabalhar, trabalhar com sucata, a gente dizia, o que, que vão ganhar com sucata? É, aí que tá sinceramente, <laughs> a, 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 quando eu falei em casa né, que eu ia trabalhar com sucata, teve gente que se decepcionou, vai botar o diploma fora, sabe é, esse negócio? Vamos trabalhar né? com sucata, sucata já está descartado, meu, e vão fazer o que Meus professores tem da faculdade, um ou outro, me orientaram dizendo assim, não vai para esse ramo, isso não vai dar certo. sabe tem, Existe, né? eu acho que é importante isso. E vocês que... acreditavam? a gente é importante o pessoal que está em casa nos assistindo também ter essa convicção de que se você tem essa uma ideia realmente que entende né e claro não só a vontade em si mas também vai buscar conhecimento né vai se informar sobre isso na verdade para abrir um negócio tem que ter conhecimento ah, não, né? isso é verdade para pra... tem que ter bastante vontade tem que ter bastante tem que ser persistente né mas eu quero dizer que entendeu assim uma brecha do mercado de tentar montar um negócio também buscar informações sobre esse mercado, estuda quem é o cliente, quem é o fornecedor, né? tentar fazer esse levantamento. Né? E, inclusive, existem várias uh, situações hoje com a facilidade que tem de informação de se buscar. Né? E você, você acha que hoje empreender é, é fácil? É porque em outros tempos eu acho que as pessoas tinham a ideia assim o empresário é aquele que ganha dinheiro e trabalha pouco e hoje na verdade é diferente né Graças. Olha hoje em dia a gente sabe que os empresários trabalham que bom que o muito chamou que bom que senhor chamou muito, a, né? a atenção nesse tema também uma das coisas que particularmente eu nunca pensei foi nessa situação nós tivemos muito padre uh, empresários que a gente tem na região uh, que são fontes inspiradoras, né? Pessoas quem você que... se inspirou em quem? Então, uh, nós temos aí uh, duas famílias principais aqui na, na região de outono, né, de Farroupilha, que é a família Alexandrine e a família asini São duas famílias que para nós são dois empresários, né? E, e as famílias sempre ligadas junto às empresas, né? Uhum que são uh, fontes nossa de, de inspiração porque a gente via assim a, o senhor falou pessoas que estão lá sempre junto na empresa que não necessariamente tiveram claro agora eles já estão num nível uh, bom de vida não pensa assim né mas que a gente via eles uh, dedicados a uma causa né uh -huh. que não necessariamente é ganhar dinheiro e sim gerar empregos, fazer desenvolvimento na região. Né? Eu acho que isso, uh, eu acredito que esse tema ele seja o principal para realmente quem é empreendedor uh, conseguir realmente fazer com que isso seja de um crescimento orgânico, natural, né? Eu quero que você responda depois da música sobre o que que é preciso para ser um empreendedor de sucesso. Eu quero gente que se inspire na sua palavra Perfeito. porque é importante Perfeito. depois da música porque nós te, nós vamos cantar essa música aqui é uma música que eu fiz a mãe tem algumas pessoas que me disseram que não gostam dela sabe por quê porque ela fala da obra que tu já fez como se tu já tivesse indo, mas não é o caso mas é assim mesmo

sei muito mais se pensei eu deixei eu vivi eu amei minhas marcas deixei todos vão saber que aqui passei conversando sobre Estamos conversando sobre empreendedorismo com o Vinícius Pessim. É, Vinícius, para ser empreendedor hoje, quais os valores que você tem, vocês têm, que acham fundamentais? Bom, o, o principal que eu entendo é... A gente tem que se realizar no que a gente faz. Né? Então, essa questão de empreendedorismo nós temos que encontrar o, a felicidade no que a gente está fazendo, né? então às vezes o pessoal me pergunta até, padre, eu, como é que no meio de uma indústria né, tu consegue encontrar a felicidade, como se fosse um pote de ouro que a gente encontra lá no final do arco-íris, né? É. então eu entendo assim, puxa, a felicidade na prática eu entendo que ela ela tem que acompanhar a gente no dia a dia, né? Uh -huh. então eu acredito muito nisso que a gente tem momentos em que a gente tem que estar feliz, né? tem que estar convivendo com essa felicidade no que a gente está fazendo. E a realização na prática, pelo menos a, a minha particular, é a gente ver uh, realmente pessoas uh, uh, contentes e realizadas com o que estão fazendo na empresa. Quando a gente tem famílias né, que estão conosco, hoje, como o senhor bem falou, ali, quase, são quase 300 pessoas que, que são diretamente ligadas à, à Tecnova, trabalhando conosco lá, convivendo dia a dia e a gente vê essas pessoas uh, se realizando no, no trabalho e tendo dignidade, né, conseguindo poder comprar as suas coisas, poder ter esse uma vida melhor, uma vida mais confortável, certamente isso realiza a gente, né? Então acho que isso é um e, e os desafios para empreender hoje, porque veja que também para empreender é dom é o próprio desafio de muitos jovens que têm pouco e querem botar uma. Uhum. Muitas vezes, quando a gente recebe tudo, não, não, não cria essa dinâmica de ir para frente, não vou fazer, vou empreender, eu quero vencer mais do que o meu pai, a minha mãe, ou aquilo que eu recebi. Eu quero ir para frente. Como é que é? Pois é. Foco também, né? A gente precisa realmente, né? Ter tá focado nisso, né? a gente tem que acreditar nessa nessa missão que a gente recebeu, né? E que é, é maior do que a gente, né? Eu acredito que o desapego também, é essa situação uh, pessoal, né? Quer dizer, o sem o pensar em um comum, né? Pensar na, na sociedade, a gente está inserido, isso também é uma situação muito importante. O receber, aí entra muito a questão culto Acredito né, que tanto família, como educação e também o meio onde a gente vive, é padre ah, cientificamente comprovado que interfere nas nossas decisões. Né? Uhum. Então, a gente falou há pouco, ah, nós estamos numa região empreendedora. Né? Nós temos aqui. Uh, diversas empresas, né? Não, se a gente for citar todas elas, são grandes, muitas delas familiares né? que empreenderam. Né? Então, a gente tem essa situação que eu acredito que favoreça a região para o pessoal sair daquela... E, e o empreender, eu acho que isso também é importante. Padre. Uh, muitas vezes o empreender é criar o seu negócio. Não necessariamente, eu também acredito nisso, que empreender seja apenas montar um negócio do zero ou criar um negócio. Muitas vezes empreender também, Padre, é... empreender dentro de um negócio dos outros. Uhum. Eu tenho muitos colegas meus lá, profissionais, que trabalham comigo e que eles são empreendedores também, natos, sabe? Tu vê eles desenvolvendo coisas, uh, tendo atitude de fazer e de querer um, um melhor para todos que estão ao redor. Mas não necessariamente eles têm o CNPJ deles, né? não sei se uhum. eu estou sim, sim, sim. conseguindo explicar, exato. né? Uhum. Mas uh, o, o empreender dentro de um CNPJ, então, de um outro, também funciona, sabe? Uhum. Até porque muitas vezes, uh, o, talvez até o risco seja menor, né? uhum. mas a atitude mesmo de fazer a coisa melhor e pensando nesse coletivo é o que também chama muita atenção. Né? O que dá unidade a essas, essas 300 pessoas, esses 300 colaboradores? Você já tem, claro, é uma empresa nova. É, sendo nova também é uma construção maravilha é. hum, mas o não, que, que gente... dá unidade a esses então, 300 a, colaboradores eu, eu, eu acredito muito nos em pilares que são principalmente a confiança né? a transparência que aí existe toda essa conversa né entre entre todos e os bons resultados né então essas essas esses três né essas três uh, ações ali palavras né a confiança, a transparência, os bons resultados, para eu acredito muito que as pessoas que estão conosco entendem isso da, da mesma forma né? e trabalhem em, em, em pró desse do bem. Certamente, nós temos um propósito da empresa que também é, é um propósito que chama atenção né? quando a gente conversa com pessoas que estão de fora e começam a entender a, a forma com que a gente lida com o nosso processo, né? quer dizer... Uh, gerando menos impacto ambiental, né, padre? Conseguindo fazer com que essas matérias primas que poderiam ser descartadas ou, ou não usadas de forma adequada, então a gente faz um trabalho muito uh, busca excelência uh, também para esse aproveitamento das, dessas sucatas. Então, como a gente já falou, que a gente, né, eu acho uh -huh. que, Sim. talvez para o pessoal entender que está nos assistindo, né, porque muitas vezes é difícil. Ah, o resíduo metálico, então as sobras dos processos industriais. E, e o que, que isso vai virar também, né? o pessoal também que está em casa, para entender. Uh, nós, uh, o, o nosso processo, depois de reciclado, nós entregamos para empresas que vão transformar isso em bens de consumo que a gente encontra nas nossas casas. Os, os automóveis, né? peças de motor, peças da transmissão, a própria lataria do carro, as rodas, os freios tudo isso em algum momento uh, tem sucatas né, recicladas que vão compor essas peças os fogões sabe as máquinas agrícolas que daqui a pouco colhem né que plantam colhem os silos né que armazenam nossos alimentos então é uma é, uma, é um processo que talvez pela sua nobreza também chama a atenção do nosso pessoal e motiva eles a... Sim, porque vez mais na trabalhar. verdade o nosso trabalho é também uma missão. Cada um colabora para o bem da sociedade, para o bem do todo. É, Vinícius Pessim, muito obrigado. Muito obrigado pela sua partilha, pela sua colaboração. A gente deseja que a sua empresa, a empresa de vocês, a Tecnova, com seus sócios, com os 300, mais de 300 colaboradores, vá para frente e seja um lugar bom para trabalhar e para viver. Padre, se eu puder fazer uma, um agradecimento especial ao senhor também, porque a gente fala tanto em empreendedorismo, mas com certeza o senhor também é um grande empreendedor, né? Um que motiva mais pessoas, uhum. que leva alegria, né? Leva palavras assim que daqui a pouco saem daquela de, de de que realmente fazem com que o pessoal saia da zona de conforto, daqui a pouco e realmente realizem algo, né? E eu gostaria também de fazer um um agradecimento especial a todos. Que, que estão em casa nos assistindo, aos clientes né, que nos brindam com os pedidos, as, aos nossos trabalhadores, a, nossa, a, minha, a minha família, as famílias dos, dos nossos colaboradores, né, uh, que as pessoas, né, porque a gente realmente faz pelas pessoas né, uhum. e é isso que, que, que também nos, nos motiva a cada dia: família, mãe, os pais, né, as, a, a esposa, filhos, né, todos que estão convivendo conosco. Os fornecedores, né? Que, que também fazem com que a gente fique cada vez mais competitivo, juntos, cresçamos juntos. Né? Então, muito obrigado por essa Nossa, oportunidade. Agradecemos. De... <laughs> e sucesso sempre, tá é. bom?